Alô, muito bom dia, você de casa que nos acompanha aqui pela TV Sim, canal 16, a partir de agora, Sim Comunidade para toda a região. Você que está aí acompanhando o nosso programa, preste atenção, porque hoje, quinta-feira, nesta quinta, dia 31, 22º aniversário de emancipação política de Soretama, a cidade de Soretama faz aniversário e nós, aqui do Sim Comunidade, queremos fazer uma surpresa especial, né? Os parabéns para todos os soretamenses, você que está aí acompanhando o programa. Olha aí, a nossa cidade de Soretama, cidade vizinha. Um pequeno povoado ao norte do estado do Espírito Santo, começou a surgir na década de 40. Seu primeiro nome era Córrego Manuel Alves, né? Depois passou a se chamar Córrego d'Água. Somente a partir do dia 31 de março de 1994, pela lei 4.593, com a emancipação, passou a se chamar Soretama, que foi tirada da reserva biológica de Soretama, que em tupi quer dizer abrigo de animais da mata. Eita, nós, show de bola. Um abraço muito especial para todos os nossos amigos, vizinhos, né, irmãos aí de Soretama. Que Deus esteja abençoando, dando muita vida, paz, saúde e alegria para cada um de vocês. Eu quero mandar um alô especial para você que está completando idade nova, mas antes eu quero falar... Hoje, nesta quinta-feira, a gente vai estar falando sobre um livro que será, né, publicado aqui no município de Linhares, Nada é por Acaso. Esse livro aqui, ó, da Carla Rigoni Pagotto. Você vai poder participar do lançamento e nós vamos estar falando aqui no nosso programa, tá? Nada é por Acaso. Legal. Livro show de bola da Carla. E a gente vai estar falando, batendo aquele papo gostoso. Tem muita coisa hoje em comunidade. E eu quero mandar um alô especial para você de casa, que está completando idade nova. Você que está aí curtindo o programa. A Marlene Martinelli, 52 anos, lá de Córrego Doutor Jones. Alô, dona Marlene. Deus que abençoe a senhora, dando muita vida, paz, saúde e alegria. Adrian Borges de Oliveira, 7 anos, do bairro Interlagos. Também o Genivaldo Alves Pinto, 35 anos, lá do bairro Santa Cruz. Um abraço para vocês aí. A Luísa Colona, do bairro Interlagos. E todos os aniversariantes, vocês que estão completando idade nova, dando muita vida, paz, saúde e alegria. Eu quero mandar um alô para os aniversariantes do Facebook, galera do Face, que interage conosco, que participa. A Vanessa Barbosa. Alô, Vanessa. Um alô. A Valéria Matede, né? A Valéria Matede, que está aí aparecendo na tela. Vai girando para mim, vai girando. Também a Maria Costa, aniversariante do Facebook. Vai girando. A Andréia Brown, está completando idade nova hoje, show de bola. Também a Osiana Alves de Souza. Alô, Osiana, parabéns, que Deus te abençoe. Tem mais, vamos lá, vai girando. A Nanda Almeida, alô, Nanda. Também tem mais, tem mais, tem mais. A Moniza Santos. Todo o pessoal que está aniversariando aí. A Lourdes Santos, pessoal do Face, tá? E que interage conosco pelo Sim Comunidade, pelo Renato Rangel, enfim. O Ítalo Santos, também a Andressa Bravin, show de bola. A Mirene Garcia, show. Ao vivo é assim mesmo. Eita, nós. Olha, eu quero mandar um abraço especial para todo o pessoal que está interagindo conosco, tá, aqui no nosso programa. E olha, gente, nos perdidos e achados, nós temos vários documentos aqui. O Rubens de Souza Araújo, ele perdeu RG Identidade. Atenção, produção, coloca pra gente aí na tela. RG Identidade de Rubens de Souza Araújo. Atenção, Rubens, fique atento. Seus documentos estão conosco aqui na emissora. O Sandro dos Santos Neves, RG Identidade, tá aí o Sandro. Tá certo? Um abraço muito especial. Eventos. Quero falar dos nossos eventos. Gente, olha, pessoal da comunidade, pessoal estão sempre interagindo, sempre participando com a gente e nos dando informações do que acontece nos bairros, enfim. Vai passando para a gente, tanto do interior quanto aqui da cidade. Vão passando aí as informações. 996920202. Pode mandar vídeo. Pode participar através de informações, coisa e tal. Renatão, manda um alô para nós. 996920202.
0202. Eventos, primeira cruzada evangélica em agradecimento a Deus pelos 4 anos do Ministério Crescendo em Jesus. Vai ser no dia 2 de abril, a partir das 19 horas, na Igreja Assembleia de Deus, na Avenida Martins Afonso de Souza, sem número, bairro Interlagos. Também a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério Faz a Diferença, promove o segundo a Bala Linhares. Vai ser no dia 9, a partir das 19 horas. Está todo mundo convidado. Show de bola. Gente, eu quero falar sobre o recadastramento do Bolsa Família. Para você ter uma ideia, você de casa que está aí acompanhando o programa, nesta quinta-feira é o último dia para você fazer o seu recadastramento, tá? A Secretaria Municipal de Saúde, ela está convocando todos os beneficiários. Nesta quinta-feira é o último dia, tá? O atendimento sempre de 8 às 11 da manhã e agora a oportunidade você tem aí de 13 às 16 horas. Todos os titulares do cartão do Bolsa Família, mulheres beneficiárias de 14 a 44 anos, devem fazer o recadastramento, tá bom? Fique ligado, porque nesta quinta é o último dia. Pode trazer para mim? Pode trazer para mim? Eu quero mandar um alô, assim, muito especial mesmo, muito querido, para todos os nossos telespectadores que nos ajudam a fazer o nosso programa. Você de casa, que participa, que ajuda a fazer aqui o Sim Comunidade. Sejam todos muito bem-vindos. Daqui a pouquinho tem comunidade, já já tem o Solidariedade e hoje tem lançamento de livro. Vamos falar sobre o lançamento de um livro bem bacana da Carla aqui no nosso programa. Show de bola, de volta aqui no Sim Comunidade. Olha, o governador do estado, Paulo Artung, teve nesta quarta-feira aqui no município de Linhares, fazendo o lançamento de um cartão, né, de crédito para pequenas, micros e médias empresas do Banco do Nordeste. Você acompanha essa matéria, vamos lá. Paulo Artung veio a Linhares para prestigiar o lançamento de mais uma linha de crédito oferecida pelo Banco do Nordeste. Ao falar para empresários e políticos locais sobre o momento econômico que atravessa o país, o governador afirmou que é preciso austeridade para ultrapassar esse período sem comprometer a gestão de estados e municípios. Quando você olha para os vizinhos, quer dizer, você vê o Rio de Janeiro, hoje mesmo está nos jornais, eu vim lendo os jornais nacionais com dificuldade de pagar a folha de pagamento. Quando você olha para Minas Gerais, está com o mesmo desafio. Aqui dois estados importantes, dois estados irmãos nossos, né? Isso sem falar num outro conjunto de estados Brasil afora, como é o caso do Rio Grande do Sul. Então, assim, nós estamos conseguindo até agora, com zelo, com muita gestão, manter as nossas contas em dia. Fechamos 2015 com todas as despesas de 2015 pagas em dia, né? E vamos lutar aí para 2016, se Deus quiser, com a ajuda de Deus, com o apoio de todos, a gente possa também conduzir o barco para continuar atravessando esse nevoeiro espesso que nós estamos atravessando. Sobre a saída do PMDB do governo Dilma, Artung evitou se aprofundar nos comentários. Posição de muita tranquilidade diante dessas questões. Não é só minha. Você vê que ontem essa decisão foi tomada em Brasília e os governadores não estavam lá, né? Quem estava lá eram os parlamentares, eram os líderes partidários e assim por diante. Acho muito adequado, né? Porque os governadores têm que cuidar dos respectivos governos estaduais e é isso que nós vamos continuar fazendo. O capixaba sabe da minha posição política, você pergunta a minha posição política. Mas minha posição política não é em relação ao que está acontecendo agora, minha posição política vem de longe, né? Quando eu fui candidato ao governo do estado, agora pela terceira vez, eu fui candidato de oposição no estado, eu não concordava com o que estava acontecendo no estado e mostrei isso aos capixabas, que o estado estava indo por um caminho errado, um caminho que ia nos levar completamente para o buraco. Então foi esse o debate que eu levei em relação à questão local e em relação à questão nacional. Eu apoiei a oposição, eu não apoiei a continuidade do projeto que estava no país. Essa decisão foi tomada lá atrás, não é agora, em função de nada que está acontecendo agora. Essa é a posição que eu tomei e o capixaba conhece. Agora, depois que eu fui investido pela terceira vez como governador do estado, pela terceira vez eleito pelos capixabas no primeiro turno, que é um gesto de confiança absoluta.
Aí o meu papel é exercer o governo. Aí eu preciso, volto a dizer, ter equilíbrio, ter tranquilidade. Não posso misturar questões de nenhum tipo com o interesse maior dos capixabas, né? Durante o evento, o governador também mencionou a retomada de um importante projeto de logística para o norte do Espírito Santo. O projeto Manabi mudou de controlador, né? A empresa M-Log adquiriu o projeto Manabi e mudou também o seu foco, que era muito ligado a minério de ferro e provocava reações importantes e legítimas na área ambiental aqui no norte do estado. Então mudou o dono, mudou o controlador da empresa e agora o projeto é um projeto mais ligado à logística, à ideia de condomínio empresarial, de desenvolvimento aqui no norte do estado do Espírito Santo. É uma grande empreendedora que está à frente desse projeto, Patrícia Coelho. Eu a recebi no Palácio Anchieta e aí nós começamos a conversar e eu acho que aí pode surgir uma conversa agregadora, né? Agregadora em relação ao novo projeto, em relação ao norte do estado, aos diversos segmentos, para que a gente possa gerar emprego, gerar renda, melhorar a vida do nosso povo e fazer isso de uma maneira respeitosa e equilibrada em relação à questão ambiental. Pois é, essa foi a entrevista com o governador Paulo Hartung, o governo do estado do Espírito Santo. É um dos poucos, talvez o único governo que tem pago em dia os seus funcionários e que está com as contas enxutas, saneadas, enfim, isso é muito bacana, isso é muito importante. Parabéns ao nosso governador. Apesar de que houve vários cortes, não tem jeito, é crise, né? Bom, vamos lá, classificados, vamos fazer negócio? 996920202, você de casa que quer fazer negócio, você pode mandar as suas fotos. Ah, Renato, eu estou vendendo um carro, estou vendendo uma casa, estou vendendo uma bicicleta, estou vendendo uma TV, estou vendendo um som, o que for. Tira 4 fotos, coloca todas as características, tá? E manda para a gente que a gente vai estar dando aquele alô aqui. Eu tenho aqui uma pessoa que está vendendo um umidificador de ar. Tá semi-novo, tá aí na tela, custa R$250. O telefone de contato, anota aí, 996-22-8309. Vou repetir, 996-22-8309, tá aí na tela. Também tem um Gol 94, esse Gol aí, ele tem vidro elétrico, banco de couro, tá? E aceita troca em moto, tá? O valor, R$5.000. O telefone de contato, anote aí, 99901-5661. Gente, ó, quem quiser participar dos nossos classificados, é só mandar as fotos, não paga nada, é de graça, e a gente anuncia aqui no programa. Renatão, quero vender um Uno, ano 2004, básico, branquinho, troco por Fiorino ou Saveiro, tá aí na tela. O telefone é o 99908-1432. Eu agora quero falar de solidariedade. Deixa eu olhar no seu olho, você de casa que tá aí acompanhando o programa. Minha gente, esta semana nós estamos ajudando uma menina, ela tem dois meses, a Mariana. A mãe dela, a avó que cuida, é a avó a mãe, né, que cuida. Ela é uma pessoa muito simples e precisa muito da nossa ajuda. O leite dela custa R$ 55,00 a lata. Se você puder ajudar, aliás, é importante que você ajude, porque a família é muito simples, ela é empregada doméstica, ganha pouco e está cuidando da netinha. Uma coisa mais linda, a Mariana. Você acompanha a matéria, vamos lá. Olá, pessoal de casa, hoje no quadro Solidariedade eu tenho aqui a Dona Benedita. Dona Benedita é gente boa pra caramba, trabalhadeira, tá dando um nó lá no emprego. Ó, espera que o Renato tá chegando. Tudo bom, Dona Benedita? Tudo bom. E ela fala, ela é show de bola. Dona Benedita é uma pessoa muito simples, tá? Ela trabalha em casa de família e tal, luta e... E a netinha dela, a Mariana, tá aqui no berço, aqui, uma coisa mais fofa. Ela precisa de leite e de fralda, né? Fralda descartável. Eu quero falar um pouquinho com a Dona Benedita. Dona Benedita, a senhora tem, na verdade, dois netinhos, né? O Lucas com 3 anos e a Mariana com 2 meses. O Lucas tem 3 anos e a Mariana tá com 2 meses. 2 meses. Gente, ó, a mãe da Mariana, ela... tem um problema, né? E aí
o que acontece? Ela engravidou, né? E eu, para não deixar na rua, já basta a mãe que está na rua. Aí, para mim deixar essas crianças na rua, passo por tudo, né? Mas eu vou lá aí e pego. Aí a senhora luta sozinha. Eu vou lá e pego as crianças e trazo para me criar eles. Porque não dá para deixar na rua, não. Já basta a mãe que está na rua. Como que eu vou deixar as crianças? As crianças não tem problema. Não é para deixar na rua, né? Aí a senhora, gente adota. Nem da Mariana, nem do Lucas, a senhora não sabe quem é o pai, né? Pra não, ajudar. Não sei quem é o pai, não. E ela também não sabe porque não. Ela também... Quem está, né, na rua, como vai saber quem é pai, né? É. Não tem como. Gente, ó, você de casa que está aí acompanhando o programa, vamos tentar ajudar essa família bacana aqui, Dona Benedita, lutadora, guerreira. Dona Benedita, eu vou ajudar a senhora. Quanto custa essa lata aqui de leite? 56 na promoção. 56? Eu vou dar uma lata dessa para a senhora. Uhum. Tá? E o pessoal de casa, quem puder ajudar a Dona Benedita, por favor, entre em contato aqui com o nosso programa. 3373-1717 ou ainda o 996920202 é o nosso WhatsApp. Você pode entrar em contato e nos ajudar, tá certo? É importante que você... Ah, Renato, eu posso ajudar com fralda. Fralda descartável para Mariana, 2 meses. Qual o tamanho da fralda? Eu estou usando P, porque ela nasceu P. bem pequenininha. E gostosa. Olho azul, você está reclamando de quê aí, menina? Ô, oh, coisa. Está querendo colo. Está querendo colo. Ê, vida boa. Gente, pessoal de casa, vamos ajudar a Dona Benedita, que lutadora guerreira, precisa muito da nossa solidariedade. Renato Rangel... Aqui no quadro Solidariedade, hoje na casa da Mariana, eita, e também da avó Benedita, lutadora guerreira, que precisa muito da nossa solidariedade. A avó Benedita é uma pessoa assim maravilhosa, né? A avó Benedita, apesar da simplicidade dela, eu quero inclusive agradecer a Carla, está aqui no estúdio conosco. Carla falou assim: Renato, eu quero ajudar com uma lata também. Que legal, eu também vou ajudar com uma lata. E você de casa, por favor, gente, vamos ajudar. Da forma que você puder, tá bom? Eu na TV, meu amigo Gilmar, nós estivemos lá batendo um papo gostoso com ele. Vamos curtir um pouquinho o Gilmar, vamos lá. Eu estou aqui no bairro da Conceição e eu estou aqui com meu amigo Gilmar. Gilmar, ele trabalha, vamos curtir um pouquinho o ambiente de trabalho dele aqui. Ele trabalha com som, trabalha com isso, filme e tal. E é uma pessoa muito conhecida aqui no município de Neto, já trabalha com isso já há trocentos anos, né Gilmar? É, desde mil... E 84, né? 1984. Isso, filme, né? Caramba, desde 84. Foi o pioneiro, né? Com certeza. Um dos primeiros aqui do município, né, a colocar esse filme. Colocar esse filme em Linhares, né? Eu quero, assim, saber do Gilmar o seguinte. Ele tem uma esposa muito bacana, a Luzia Busato. E ele é meu ouvinte, telespectador, acompanha sempre o programa. Queria que você mandasse um alô para quem você quiser, seus clientes, quem você quiser aqui no nosso programa. E, é claro, para a esposa, fazer aquela média aí, os filhos, enfim. Ah, um alô, né, para a Luzia Busato, né, que trabalha na Luna, né? Manda um beijo para ela aí, bicho. Um beijão para a Luzia. Por que não fazer aquela média aí com a esposa? A Luzia Busato, né, trabalha na Luna e a gente, minha companheira de sempre, né? Desde os 90, né? Casamento, né? Muito especial. Fizemos 25 anos de bodas. 25 anos, cara. Casado, que legal, que show. 29 de 27 do ano passado, né? Legal. 7 anos, vamos aí levando a vida devagarzinho. Maravilha. Se Deus quiser. Gilmar, né? O Gilmar, ele trabalha com esse filme, trabalha com som. Qual é o endereço aqui da sua loja, Gilmar? Vamos fazer um comercial aqui agora. Avenida Nário Marreiro. 92, bairro Conceição. Bairro Conceição. É, a pessoa que gosta de fazer esse filme no carro aí, botar um som de qualidade, só procurar o Gilmazão aqui, que é gente de primeira qualidade. Eu tô também não só automotivo também, eu trabalho com residência também, residência também. Esse filme em residência? Filme, residência é porque às vezes tem muito sol e tal, né? É. Maravilha. Pessoal de casa, eu na TV, hoje com esse cara aqui, meu amigo Gilmar, aqui do bairro da Conceição, gente de primeira qualidade. Gilmar, eu quero agradecer muito a sua participação no nosso programa. Sei do carinho que você tem pela gente, você acompanha sempre, inclusive na Rádio Cultura. Renatão, quero pedir oração aí, manda aquele alô para nós. Você pode falar o que você quiser, enfim, agradecer quem você quiser, as pessoas, seus amigos. Pessoal da rádio, né, muito...
maravilhoso, você, o Altemar Félix, né? Todo mundo, enfim, né? O Cléris também. Cléris Teixeira do Cléris. Maravilha. Entendeu, Ana? Meu amigo Gilmar, hoje aqui no nosso programa, no quadro Eu na TV. Show de bola. Grande Gilmar, um abraço muito especial. Deus que abençoe você, sua família. A Luzia Busato, que é a esposa dele, uma pessoa maravilhosa. Um abraço muito especial. Gente, vamos tratar de comunidade? Tem um vídeo que chegou pra gente aqui dos nossos telespectadores, lá de um bueiro danificado que fica na Guarino Gilberti, tá? Ali próximo à Escola Agnello. Coloca o vídeo pra gente aí. Isso, isso aí é um bueiro. Um bueiro danificado ali na Guarino Gilberti, ali próximo à Escola Agnello Guimarães. Esse bueiro aí, ó. E detalhe, essa escola é uma escola de crianças de 4, 5 anos. Um perigo muito grande uma criança, de repente, cair aí, sei lá, né? Porque tá em falso, as crianças podem cair. Colocaram um cavalete ali, né? Mas tem que resolver esse problema. Atenção, Prefeitura de Linhares, ok? Eu quero agora falar de um esgoto, esse sim, é um esgoto lá no bairro São José, na Avenida Henrique Gaburro. É um vídeo, inclusive com o telespectador, o nosso telespectador, ele narra toda a situação lá do bairro e detalhe, o esgoto ele vai direto para a lagoa. Você acompanha agora um pouquinho? Vamos curtir agora. Fazendo vídeo aqui, ó, na Lagoa do São José. O pessoal botou aquele tubo passando aqui dentro da água, que é o estufa de bosta que tá saindo aqui, ó, Renato Rangel. Vou mandar pra você aqui que eu acho que esse cano tá quebrado. Aí, ó. Olha que estamos aqui esse odor desse jeito que você tá vendo. Olha lá quanta bosta ali, vê aí, ó. Olha lá. Isso é coisa. Só a Prefeitura de Linhares mesmo pra fazer isso. Olha que cagada que estão fazendo aqui, ó. Aí, ó. Olha o cano ali, olha a situação. Tô acabando, aqui, ó. Tô acabando com a lagoa. Isso. Com a lagoa esse aqui que é o verdadeiro a destruição do meio ambiente. Olha a situação olha aqui, tá ó. Tá subindo bosta olha ali, ó. Não fala cocô, não fala bosta mesmo, porque é o nome mais positivo. A situação da Prefeitura de Linhares aqui. Olha a situação, ó. Não tem como. As imagens diz tudo, né? Não tem nem o que comentar. Infelizmente, em alguns pontos aqui da cidade, eu quero falar inclusive do bairro Movelar, tá? Porque o bairro Movelar, nós estivemos lá na Avenida Alcária. Olha a situação. É aí a localização da onde tem o esgoto e olha a lagoa lá embaixo. Então, uma coisa muito triste. E a gente fala de meio ambiente, a gente vê, né, o Brasil, o mundo falando de meio ambiente. Então o município de Linhares tem que dar o exemplo. Infelizmente, em vários pontos da cidade, o esgoto ele está correndo a céu aberto e poluindo as nossas lagoas. Se no passado era desse jeito, imagine, né, a gente continuar fazendo a mesma coisa sem resolver o problema. Eu acho que a prefeitura ela tem que fazer um trabalho aí. Atenção, SAAI! Um trabalho, a gente tem sido ajudador, a gente passa as informações, só que por enquanto tudo fica da mesma maneira, né? Ninguém está fazendo nada. Então atenção, SAAI, mais uma vez, nós aqui da TV estamos cobrando, tá? Dessa vez do bairro São José. Eu quero falar, tem fotos aqui do bairro Movelar, lá da Avenida Araucária, tá? Inclusive nós tratamos desse assunto, pode jogar as fotos aí. Inclusive, nós tratamos desse assunto. Esse esgoto que está esborrando aí, gente, esse esgoto ele vai direto para uma nascente, tá? Vai escorrendo e vai para a nascente. E detalhe, esse esgoto aí fica próximo de várias casas, incomodando a comunidade, o pessoal já não sabe o que fazer. Falaram comigo o seguinte, Renato, olha, não adianta, já vieram aqui, já falaram, ninguém resolve o problema, não adianta nem você falar, porque não vai resolver. Tá? Então, atenção, Prefeitura de Linhares, atenção, SAAI, vamos resolver, traz para mim aqui, vamos resolver o problema da comunidade lá. O pessoal paga o imposto direitinho, bonitinho. Já tem 3 anos que o esgoto do bairro Movelar saiu e até hoje está correndo esse esgoto a céu aberto, porque as pessoas ligaram. Só que aí a estação de tratamento ainda não está pronta, né? Isso traz um prejuízo muito grande para a natureza, sabe por quê? Além de ser esgoto a céu aberto, está indo direto para uma nascente aqui no município, ok? Daqui a pouquinho nós vamos bater um papo com a Carla, falando de um livro bem bacana aqui no nosso programa. É rapidinho, Pai Bola!
De volta aqui no Sim Comunidade, eu estou com a Carla Rigoni Pagotto. Tudo bom, Carla? Bom dia, prazer estar falando com você. Bom dia, um prazer também estar aqui. Nada é por acaso. A diferença entre o certo e o errado pode estar em um ponto de vista. Olha que livro legal. Esse daqui pode ser seu. Atenção, hein? Semana que vem, de segunda a sexta-feira, tem promoção. Você vai colocar o nome, telefone e bairro, mandar o zap pra gente e nós vamos estar sorteando esse livro legal da Carla. Carla, lançamento do livro, quando é que vai ser o lançamento? Fala um pouquinho desse livro. O lançamento aqui em Linhares vai ser no sábado agora, dia 2, a partir das 19 horas, lá no Pátio Mix. Atenção, neste sábado, às 19 horas? A partir das 19 horas, em frente ao cinema ali, vai ficar na Praça de Alimentação. Todo mundo convidado, neste sábado, a partir das 19 horas, tá? A Carla, ela vai estar autografando, todo mundo que comprar o livro vai levar autografado, inclusive esse também eu quero dar para você autografado. Então, não perca a oportunidade, você pode mandar o seu zap e participar aqui do programa. Agora, Carla, como é que surgiu a ideia de fazer esse livro, as inspirações que aconteceram para você escrever um livro? Eu sempre gostei de escrever, né? Eu sempre gostei de ler filmes, tudo, cultura, eu gosto muito de cultura. Uhum. Vamos dizer assim, nada por acaso, mas surgiu ao acaso. Eu tinha um livro, eu escrevia por hobby. E quando eu terminei, eu falei para algumas amigas, já terminei meu livro. Elas falaram, traz para mim ler. Tá lá na tela, lá. Nada é por acaso. Isso. Olha que capa bacana, ficou bem produzida. Ficou bonita, né? Quem pois produziu para você essa capa? Quem produziu foi a própria editora Chiado. Ela mandou, eu dei uma ideia, mais ou menos o que eu queria. Eles fizeram essa tela, ficou bem legal, né? Pode trazer para nós bem agora? Bem bonita. Isso. Ela conta um pouco a história do livro, né? Que é uma estrada com dois caminhos. Geralmente é o caminho que a gente escolhe na vida, né? Você tem um caminho. Certo escolher, ou errado. Não é por acaso. Não é por acaso. O nome foi dado no final do livro. Eu escrevi o livro todo, eu não tinha nome para o livro. E à medida que a história foi desenrolando, né, surgiu isso aí. Legal. Uma das personagens, ela acredita que nada acontece por acaso, que tudo tem uma razão. Ela é muito espiritualista. Conta a história de uma amizade entre duas moças, superação de traumas da vida, traumas particulares, pessoais. É um pouco também do cotidiano de cada pessoa. Isso acontece na vida real, né? Exatamente. É amizades, é confiança, é tudo que a gente tem que superar na rola vida. Rola segredo, né? Também? Rola. Tem que rolar segredo. Rola. Legal. Quem leu gostou muito. É um livro que ele fixa até o final, porque legal. Ele até você chegar no final, você não... Não leu a história inteira, né? Poxa. Tem uma descoberta até no final legal. Do livro. Legal. Então existe sempre um mistério. Existe, como final. Na vida, a gente nunca sabe o dia de amanhã, né? É um mistério o dia de amanhã. Gente, olha, Carla Rigoni Pagotto, Nada é por Acaso. Dá para fechar aqui? Dá para fechar aqui, Netinho? Nada é por acaso. Olha, vocês que estão acompanhando o nosso programa, o lançamento é neste sabadão, tá? A partir das 19 horas, ali no Shopping Pátio Mix, está todo mundo convidado. Carla, muito obrigado pela sua presença aqui no nosso programa. Eu que agradeço a oportunidade, a atenção. Cultura acho que tem que ser divulgada, né? Não só a minha, como de todo mundo, né? Cultura no Brasil, a gente tem um defasamento, né? Dessa área, bola, né? Show de bola. E eu espero que as pessoas gostem, leiam, né? Criem o hábito de ler, que é muito importante pra gente. Detalhe, né? Aqui na TV Sim, a gente investe em cultura. A gente fala da cultura local, fala das pessoas aqui da cidade. A gente coloca Linhares, né, na tela. Carla, muito obrigado. De nada, eu que Deus agradeço. Deus que te abençoe. Gente, nesta sexta-feira, Talentos da Terra, todo mundo convidado para participar. A partir das 10h45 da manhã de volta. Um grande abraço, fiquem com Deus e até lá. Tchau, pessoal!